pessoal, tudo bem? Aqui quem fala é a Pandinha Game e sejam bem-vindos a mais um vídeo de Minecraft aqui no canal. E pro vídeo de hoje, galera, eu decidi trazer pra vocês mais uma vez Survival Games. É isso mesmo, galera, vocês me pediram, então eu decidi atender o pedido de vocês. E dessa vez, galera, eu vou ser bem melhor do que antes, né? Porque aquele outro foi um desastre. Então vamos lá, galera, vamos escolher aqui uma partida. Sem mais enrolação, vamos lá. Deixa eu ver. Escolher uma classe ali. Provavelmente... aqui, vamos escolher o Knight. Tem duas classes, galera. Eu não tinha falado isso pra vocês no vídeo anterior, mas tem duas classes. Tem o Knight, que ele usa a espada. E tem o Axeman, que ele usa um machadinho, assim, que vocês podem jogar a pessoa no alto, né? Caso vocês queiram matá-la mais fácil. Então vamos lá, galera. Vai levar alguns segundos, 10 segundos. Na verdade, 14 segundos pra começar. Vamos esperar aqui enquanto isso. Bom, galera... Survival Games é um dos minigames que eu acho mais interessante do Minecraft, porém eu não sou muito boa no PvP. Provavelmente vai acontecer de que eu vá morrer. E olha o mapa que a gente pegou, esse mapa não é tão bacana, né? Vamos ver se a gente consegue pegar alguma coisa lá no meio, né? Urra! Corre, corre, não! Pega a bússola, corre, corre! Não, já tá me matando, como assim? Vaza, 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 vaza! Beleza, galera, consegui... Ai, que filho da mãe, o cara tá que me bate aqui. Acho que eu vou ter que suicidar, hein, galera. Acho que eu vou pular lá embaixo. Maldito. Beleza. Ha, trouxa, pula aqui agora, pula. Quero ver ele me seguir agora. Ha, bem feito. Beleza, galera, agora a gente vai pegar aquele baú ali. Deixa o cara lá em cima, ele não vai ser besta de pular aqui. Pelo menos eu acho. Eu acho. Não, ele veio. Meu Deus. Vamos vazar daqui, galera. Vamos vazar daqui e fazer um parkour aqui. A gente vai embora, porque eu não vou correr o risco de morrer. Shiftei. Shiftei. Bora dar o fora daqui. Antes que aquele cara mata a gente, né? Beleza. Ai, caraca. Aqui tá perigoso, galera. Aqui tá perigoso. Bora sair daqui. A gente tem que achar baús, né? Porque sem espada não temos resistência nenhuma nesse jogo. Então vamos procurar algum baú que tenha uma espada. Olha o cara ali embaixo. Olha. Beleza. Bom, tem duas pessoas aqui. Não estou me sentindo segura aqui. Vamos nos esconder aqui. Os caras estão pra lá, né? Beleza, vamos sair daqui. A gente acha outro baú em outro lugar, porque aqui tá cheio de gente. Eu não tô afim de morrer já no começo. Já tô sem vida. A gente precisa comer pra restaurar nossa vida. Vamos comer esse aqui. Deixar soco pra gente quando a gente estiver no PVP, né? Beleza, a gente, acho que a gente saiu da zona de risco. Como é que eu vou pegar aquele baú ali? Ai, caraca, alguém morreu aqui perto. Vamos sair daqui. Eita, deu uma travadinha. Ai, caraca, tem dois caras aqui. Corre, corre. Não, eu vou dar de cara com o cara. Corre também. Nossa, aqui é na velocidade da luz. Equipe Rocket. Beleza. Caramba, galera, a gente tá dando um azar de não achar nenhum baú. Ou eu que não tô enxergando, né? Provavelmente tem e eu não tô vendo. Caraca, a gente precisa urgentemente de uma espada. Achei, achei. Aqui um baú. Puf, um machado. O que, que eu posso pegar daqui? Nada, né? Praticamente nada. Vamos entrar dentro dessa casa aqui. Beleza, a gente tem que tomar cuidado. Caraca, eu preciso restaurar minha vida. Aqui não tem baú. Beleza. Caraca, que azar, não tô... Ai, caraca, tem um cara vindo, meu Deus do céu. Corre, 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 pandinha, corre, pandinha. Corre! Não, ele vai me matar. Não, tem que fazer um power com aqui. Se esconde, shiftei. Shiftei. Caraca, será que ele me viu? Será que ele me viu? Vou tentar matar ele, galera. Bora lá, bora lá. Ai, perdi, perdi, perdi. Não, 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 não. Sai, sai, maldito. Eu tô morrendo. Não, eu vou morrer. E eu morri. Opa, beleza. Nossa, esse mapa aqui eu sou bem melhor. Vou fazer o seguinte, galera. Eu não vou lá no meio pegar baú, não. Vou logo... procurar outros baús por fora, porque senão a gente não vai, dar rock aqui. Beleza, deixa eu pegar o baú. Ferro. Ih, caraca.
Corre, corre, corre. Tem um cara aqui. Não para, não para. Nossa, já levei dano ali. Deixa eu ver ali. Não tem ninguém pra cá, beleza. Beleza, a gente já deu um baú. A gente já pode pegar ele porque o baú é nosso. Vou pegar o botzinho aqui pra gente fugir do cara. Já tem outro baú ali. A gente tem que... Ai, caraca, que susto. Vamos equipar. Ué, eu não equipei a bota. Ih, galera. Vou esconder atrás da árvore. Deixa o cara vir. Pior que tem dois. Ai, ai, caraca, ele tá com machado de ferro. Ferrou, ferrou, ferrou. Corre, corre. Você tá louco? O cara tá com machado de ferro. Que burrice, velho. Que burrice, eu vou morrer de novo. Não, por favor, me deixa em paz. Sai, sai, maldito. Ai, ele me deixou. Ufa. Caraca, que vacilo, né? Tipo, fui em cima do cara e ele tá com um negócio de ferro. Vamos tentar achar mais coisas por aqui. Já já a neve chega aqui e eu vou morrer pela neve. Pensou? Nossa, só coisa ruim. Apesar de que eu preciso de um capacete. Vem pra mim, vem pra mim. Beleza. Ai, caraca. A neve tá chegando, olha lá. Sai daqui. Vou procurar mais coisas. A gente precisa de uma armadura melhor. Porque essa daqui não vai dar rock. No deathmatch, a gente perde com ela. Poxa vida. A gente tá com fome, não tem nada pra comer. É, eu acho que não vai ser bacana, hein, galera. A gente vai perder essa, com certeza. Eu tinha a impressão que eu tinha visto um baú aqui. Tô doida. Beleza. Vamos entrar. Acho que alguém já viu nessa casa. Tá com a porta aberta. Sai daqui. Não, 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 não. Sai daqui. Uhul. Toma, trouxa. Oh, eu precisava de uma galinha, valeu. Haha, valeu pela comida. Mas provavelmente ele não me deu nada demais, né? O cara foi burro de querer me bater. Sem nenhuma arma pra me matar. Então vamos lá. Vamos ver no que vai dar. O que, que tem de chitinho aqui? Nada, como sempre. Sai daqui. Quero achar mais baús. Tem 3 pessoas mortas e 12 vivas, né? Então tem muita gente ainda por aí. Caraca, será que a gente encontra alguma coisa aqui? Provavelmente não. Pô, já limparam tudo. Nem vale a pena olhar. Caraca, galera, tá complicado aqui. É bem provável que não tenha mais nada por aqui. Então sai daqui. E o problema é que eu não tô conseguindo ver quanto tempo falta pra gente ir pro deathmatch. Não tá os minutos contando, né? Aqui não vai ser bacana, porque a vida vai ficar gigante. Cadê aqui? Vamos entrar aqui. Acho que alguém já passou por aqui, hein? Com certeza. É, já passaram por aqui. Oxe, eu vi 2 baús abrindo. Nossa, tá mexendo. Caraca, que frenético. Ué, cadê o pessoal? Não tô encontrando ninguém. Tem 10 vivos e eu não acho ninguém? Como assim? Como assim? Beleza, beleza. Cadê? Aí eu encontro um cara full iron e eu morro. Que bonito. Aí tem um baú ali. Pega. Ó, o cara ali. Nossa, ele tá seguindo o outro. Corre, corre. Ou eles estão de time? Será que eles estão de time? Se tiver de time, eu tô ferrada. Vamos sair daqui. Sai daqui. Caraca. Ou... Alguém tá por aqui. Vamos entrar na casinha aqui. Deixa a porta. Opa, a gente precisa de comida. Eu reparei que a gente tem ferro, mas se a gente achasse outro ferro, seria bacana, né? Opa, a gente achou uma botinha de... Ai, caraca, quero subir. Oh! Quero subir isso aqui. Caramba. Beleza. Não tem nada aqui.
Quer ver que você sobe até o topo e não acha mais nada aqui, ó. Daqui eu só quero isso. Beleza, vamos sair daqui, senão a neve vai matar a gente. Só falta alguém entrar aqui e me matar. Vai ser bonito. Vamos ver. Não tem ninguém pra cá. Ixi, a neve já tá bem ali, ó. Caraca, tem muita gente viva. Cadê esse povo? Pra gente limpar aqui o jogo, né? A neve tá vindo com tudo, deixa eu sair daqui. Ai, caraca, eu tô cercada. Essa neve vai ficar aqui em cima de mim? Lá, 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 lá. Onde ela já tá? Sai daqui. Caraca, que jogo mais tonho, não tô achando ninguém. Mas já já vai ter o deathmatch. Opa, tem 7 pessoas, alguém acabou de morrer. 7 alive. Uhul. Ih, caraca, tô com fome. Provavelmente o cara tá com coisa de ferro, porque eu vi ali no chat que ele matou com alguma coisa de iron. Então, tô ferrada. Praticamente. Caraca, cadê o pessoal? Que agonia. Ali, ali. Eles estão tretando. Ou eles estão de parceria? Caraca, eles estão de parceria. Ferrou, e agora? Ah, tá de sacanagem. Não, estão de parceria. Nossa senhora, estão vindo. Corre. Ai, caraca. Ah, não, não. Me deixa. Sai daqui. Sai daqui, sai daqui. Cadê o cara? Meu Deus. Ah, não. Socorro, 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 socorro. Cadê? Ai, eu não vi. Olha onde tá o cara aqui, ele tá no centro. Que maldito, não vale. Bom, galera, eu vou lá pro lobby pra gente finalizar o vídeo. Beleza, galera, já estamos aqui no lobby e peço desculpas por ter sido um fracasso. Mas é isso aí, pessoal. Se vocês quiserem ver mais vídeos de Survival Games, deixem aí nos comentários. Eu vou tentar trazer outras pessoas pra participar comigo, quem sabe o Godenot ou a Ashley. Ou outras pessoas aí, não sei. Vai depender de vocês, se vocês quiserem, deixem aí nos comentários. E, pessoal, se vocês gostaram do vídeo, não esqueçam de deixar o seu gostei. E se puder, também adicione aos favoritos. Isso me ajuda bastante na divulgação do vídeo. E eu conto com o apoio de todos vocês pra me ajudar na divulgação. É o que eu sempre digo. E o que eu sempre vou contar é com o apoio de todos vocês, beleza? Mas eu vou ficar por aqui, pessoal. Um beijo, um abraço e até mais. Tchau, tchau.